Em Ipatinga, a sede da Delegacia da Polícia Federal já funciona no shopping da cidade. A unidade ainda não foi inaugurada, mas o atendimento para o serviço de passaporte já é realizado. O posto foi montado no segundo piso. Elias pretende viajar com a família para os Estados Unidos. A emissão dos passaportes seria feita em Governador Valadares, mas quando soube da sede da Polícia Federal em Ipatinga, reagendou o atendimento. Ipatinga, que é mais próximo da gente, aí a gente viemos para cá para poder facilitar para a gente, né? É mais próximo da cidade da gente. Há quanto tempo vocês esperavam por esse momento? Um mês, dois meses atrás. Para agendar o atendimento, o interessado deve solicitar o passaporte no site, pagar uma taxa no valor de R$257,25 e aguardar a data marcada para ser atendido presencialmente. Existe uma demanda represada muito grande aqui em relação a essa região, que tem causado que essas pessoas vão buscar esse atendimento em outras unidades da Polícia Federal, seja lá em Belo Horizonte, seja em Governador Valadares. Então, o objetivo aqui é que a gente consiga atender essa demanda, que está muito alta, só que isso vai ser feito de forma gradual. O tempo médio é de que o passaporte fique pronto em 15 dias. A retirada pode ser feita aqui mesmo, na própria Polícia Federal, após a pessoa receber um e-mail avisando que o documento está pronto. Para o engenheiro Rodney, o atendimento da Polícia Federal em Ipatinga veio em boa hora. Excelente, né? Porque senão eu tinha que deslocar ou para Belo Horizonte ou para Governador Valadares, né? Então facilita para a gente da região aqui bastante. Já tem programação de viagem em vista, né? Sim, tenho em agosto, né? Eu vou para os Estados Unidos. A família toda? Família toda. Para segunda-feira da semana que vem, nós temos aproximadamente 70 agendamentos. Nosso objetivo é que na semana que vem a gente comece em torno de 70 e na outra semana a gente já consiga fazer 100 atendimentos.